Após uma intensa troca de tiros, dois suspeitos de pertencer a uma quadrilha especializada em roubo de cargas foram presos na zona norte de São Paulo. Câmeras de monitoramento registraram parte da ação. Veja: no vídeo é possível ver quando o veículo dos criminosos passa pela rua. Logo atrás vem outro carro. O que os suspeitos não sabiam é que já estavam sendo monitorados e perseguidos pelos policiais. Antes de cometer o um novo sequestro, a quadrilha é interceptada em uma rua sem saída. Quando os integrantes descem, começa uma intensa troca de tiros. A moradora de um prédio vizinho registrou o local, vigiado por terra e pelo helicóptero águia da Polícia Militar. Eu escutei um grito falando: pega, pega, pega. E daqui a pouco, três tiroteios. E quando eu fui ver, estava aqui o cara, uh, o policial que estava perseguindo e o cara da van, que estava numa van, né? E aí a gente se assustou, assim, a gente até chegou a meio que se esconder, ficar para baixo, assim. Um suspeito acabou baleado no tornozelo. Ele foi levado ao pronto-socorro e depois encaminhado para a delegacia. Outro homem também foi preso e um terceiro conseguiu escapar pela viela estreita. Segundo a polícia, o veículo que os criminosos usaram na hora da fuga tinha registro de roubo. O trio já era investigado por diversos sequestros de motoristas de caminhão. Com suspeitos foram apreendidas duas pistolas com a numeração raspada. As investigações agora continuam para descobrir mais envolvidos nos sequestros. Apesar do susto, nenhum morador ficou ferido durante a troca de tiros. No grupo do prédio, né, que eu moro naquele prédio ali, ficou todo mundo em choque, assim preocupado porque todo um pouco medo né